esse lixão vai aumentando de tamanho. Até que um dia alguém chega e diz: rapaz, isso aqui do lado de fora também continua causando doença, poluição e tudo mais, não tá bacana. Vamos fazer o seguinte, um negócio mais rápido aqui, olha para um lado, olha para o outro, vê se ninguém tá vendo, cava um buraco e enterra, certo? Aí começa o problema com o lençol freático. Aí o cara vê que não dá para cavar um buraco. Aí, eu estou falando para vocês a evolução do negócio, né? Até chegar na escolha da tecnologia. Veja, aí o cara vê que não dá para cavar e enterrar, porque vai chegar um momento que aquilo ali vai gerar um chorume, vai entrar em contato com os lençóis freáticos, né? A água que você bebe, aquilo ali a pessoa vai começar a adoecer. E de onde vem isso? Justamente daquele lixo que você resolveu enterrar. Tá, beleza. Começa a nascer aí a demanda da tecnologia na parte de destinação.